Então, para todos os presentes, muito boa tarde. Começo por agradecer a Sra. Viva por me ter convidado para vir aqui atuar. E vamos então dar início à nossa atuação com uma dança que tem por título o Saltão António. Thank you.
saída do palco, o rei se deu a canha. Desde já, em nome do Mari, o meu obrigado. Daqui a pouco vai-se passar a prova de atletismo. Para se preparando e inscrever.